fazer. Agora vai ter alho. É, óleo de cozinha, né? O que é isso? O óleo. É o óleo. E o que mais? O óleo. Macarrão, né? Já deixou escorrer, né? A água. Todo o macarrão. Agora um pouco de sal, né? Isso. Vai ter sal, né? Tá a gosto, né? Vou ter uma medida aqui, né? Não, a minha colega é muito sal. Muito macarrão. Bom, esse aí é só farinha. Agora vamos com essa sardinha, né? Sardinha de sua preferência. Bem que melhor mesmo é essa aí. Um pouco de cal e óleo, né? Macarrão com delícia, nossa. Já põe pra depois sardinhar. Aí, misturar. E aí, eu tive que marcar um livro. Um livro. Aqui. Um pouquinho de água. Vamos ver, depois eu vou voltar. Tá bom. Pode levar? Pode levar, não. Não tem problema, não. Matar na hora. Pode. Eu vou lá pra cima de cima. Calor. Ficou tudo de água na boca aqui. Nossa. Cheio de vocês. Pois é, mais um pouquinho pra misturar. Massa é. Só a gente manda essa, essa marca ali ou tanto faz? Mas é qualquer um. Qualquer um, né? Olha esse macarrão. Macarrão com sardinha. Comida de domingo. Quem gostou? Quem gostou desse macarrão? Quem? Então, quem gostou faz o quê? Faz a receita? Não, repete a receita? Não. Ah, quem gostou da joinha? Com joinha. Compartilha e curte esse vídeo. Ah, tá.